Bom, gente, eu tô chegando aqui na casa do seu Chico. Agora eu vou bater na porta porque disseram que o velho é mal criado. Seu Chico! Seu Chico! Seu Chico, mandaram eu vir aqui pra entrevistar o senhor. Posso entrar? É aqui a Creuza, aí eu tube. Dona Creuza, pode entrar à vontade. Com licença, seu Chico. Entrar. O senhor tem um cachorrinho, né? É, nosso cachorro, é. Seu Chico. Ah, fecha, por favor. Tá bom, tem que Tá bom, seu Chico, eu tô fechando. Fechei, seu Chico. Como o senhor vai, seu Chico? Bem, obrigado. Andando, né? Com essa coronavírus, o que é que o senhor acha, seu Chico? Não pode mais sair lá fora, não, que a polícia põe pra dentro. Mas o senhor vai fazer o que lá fora, seu Chico? Passear um pouco, ver a mulher. Mas, seu Chico, mas a mulher não vai querer um homem. Quantos anos o senhor tem? 82. Ah, seu Chico, o senhor vai querer uma mulher pra quê que não levanta a parada? Oh, dona Kedo, ô santo, mas não levanta a parada? O Chico disse isso, que não levanta a parada. Que conversa é essa? Fica mole e doente. Desmaiado e doente, não é verdade? É nada, é conversa. Mas dona Cleusa Santa, eu quero falar com você mesmo. Pode se abancar um pouquinho? Não pode ir, vai lá. Vai também. Isso. Mas aqui, o senhor, mas seu Chico, o senhor tá com 80 anos, ainda tá querendo ainda em rua, seu Chico, não pode. Eita, seu Chico tá acabado mesmo, pobre do senhor, seu Chico. Eita, uma porra dessa ainda tá querendo mulher. Ixi, Maria, eu vim bem protegida aqui, não, gente. Não é nada, não é corona, não, viu? E o que diabo é isso? O senhor tá tossindo. Água tossia besta. Mas se eu soubesse, eu não tinha nem vindo aqui, seu Chico. Isso é perigoso. Eu tô de maca. Tô de maca. Tá de quê? De maca. Tá de. O senhor tá de quê, seu Chico? De marca. Marca? Oxe. Seu Chico, o senhor querendo descer mesmo, o que é que o senhor acha dessa coronavírus? Ah, minha filha, eu digo uma coisa, tá matando meio mundo de gente. O senhor não tem medo de morrer não? O senhor já com 80 anos, querendo ir pra rua? É a hora, né? É a hora de fazer o quê? Quando chegar a hora, não pode fazer nada. Seu Chico, então senhor, eu vou embora, já tô um pouquinho atrasada. Olha, coronavírus. Você liga coronavírus o dia todo. Vixe, é coronavírus. E o senhor quer escapar e a sua filha não deixa o senhor escapar. Seu filho falou que o senhor é teimoso, hein? Amanhã eu desço, qualquer jeito. Ah, eu vou falar pra ela não deixar não, porque não pode. Não pode por causa da coronavírus que tá matando os idosos. Conversa, amanhã eu tô lá embaixo. Amanhada. Seu Chico, o senhor ainda dá alguma... Dá um jeitinho, né? Mas ainda mas a parada ainda sobe ainda, seu Chico? Claro. Dá desmaiado e não entra, eu fiquei sabendo, hein? É isso, eu tenho uma namorada aí na rua. Mas daí, acho que dessa toca não sai com ele, não sai nada, viu? Que é isso? Tá, nada, sai tudo. Falou que o senhor é enxeridinho, né? Foi enxeridinho, safadinho. As mulheres dizem, viu? Mas ela disse que é umas pobres, coitadas, umas velhinhas igual o senhor. Eita, dona aquela santo danado. Mas é assim mesmo, viu? Tá bom, só Chico, eu tô indo embora depois. Oh, tá cedo? Tá eu vou cedo? Embora. O senhor que fica na paz, tá, só Chico? Pai, não saia não, porque é perigoso, pai, viu? Eu quero que o ministro da saúde faça alguma coisa pra isso acabar logo, viu? Diga aí pra ele fazer alguma coisa. Seu ministro, seu Chico tá pedindo que o ministro da saúde acabe logo com isso aí, porque ele precisa de namorar, precisa de subir a parada dele. E o senhor tá usando Viagra? Alguma coisa? Em vez de quando, né? Em vez de quando eu uso Viagra. Mas...
Mas nem Viagra ainda a parada não funciona não, hein? É, não é com bebida azul, né? É, é. Eu não usei nem com meu marido, é zero bala. Mas tá muito caro agora, tá vendendo 50 conto. É. O senhor tá com a molesta, o senhor tá com a peste, hein? Mas salva-se, né? Mas sair nem com reza brava, seu Chico. Que nada, menino. Você tá doido, o senhor não pode nem levantar, parar. E levante aí pra mim. Eita, porra! Ai, ele quer levantar. Essa porra aí levantando. Tá bom. Ai, o velho tá morto. O velho tá na beira da morte querendo sexo. Ai, André. Mas vai ter me vergonha, seu Chico. Seu Chico, ai, fique na quarentena, viu? Ah, se cuida, hein? Se cuida. Eu vou me cuidar. Muita gente, viu? Tá bom, seu Chico. Se cuide. Tá, tchau, seu Chico. Tchau.